Olá, gente, bom dia. Olha, quando eu falo que eu faço molho de palma, as meninas falam que não sabem o que é, que não come. Olha aqui, gente, essa palma aqui, ó. Olha, o pé dela é velho. Olha, ó. Tá vendo? É um pé grande. Aí vai sair essas folhas aqui, gente, ó. Só o bicho come, os gados. Acho que é só gado, não sei se ovelha come também, né? Eu lembro de nós dar os gados lá embaixo. Essa aqui. Aqui, ó. Ui. Tá cheia de espinha. Essa aqui a gente come. Te vendo novinha assim. Aqui, ó. Essa aqui tá boa pra comer. Delinho tem que tirar ela pra mim fazer, entendeu? Ó, uma novinha que vai crescer. Olha, pera ainda. Tá chovendo, gente. Só hoje que deu. Agora deu uma estiagem. Olha, essa aqui tá boa pra comer. Ó, essa aqui, ó. Aquela ali tá boa pra comer. Olha a novinha ali, ó. Ali no outro lado tem mais pé lá, mas que. Ali não tem mais nova pra comer, ó. Tá vendo? Esses pé aqui é de palma, ó. Olha aqui, ó, tá vendo, gente, ó? Ah, fulano tá comendo. É igual. É, quem come palma é boi. Não, gente. Isso aqui é uma maravilha pra gente comer, ó. Você pode temperar ela com ovo. Na hora que você for temperar ela, você cozinha ela. Todo o processo. Eu já mostrei aqui como é que faz o molho de palma. Você cozinha ela, você corta. Pega ela daqui, despela tudo, tira esses espinhos tudo direitinho. Lava. Aí você corta ela. E. Corta ela, cozinha. Ela não vai cozinhar para derreter, gente. Palma é uma coisa que ela fica crespinha mesmo. Ela pode ficar azeda. Eu não ainda vou caçar o que é que coloca nela para tirar mais o azedo, porque às vezes ela é bem azeda mesmo. Mas a gente come essas novinhas aqui, gente. Aqui vende na feira, viu? Só para vocês terem uma ideia. Isso aqui vende na feira. Vende os saquinhos, não vende os saquinhos de abóbora. É, coisa cortado assim, pois é, aqui vende e tem hora que o povo caça e não acha, viu? A palma é muito boa por aqui, é igual o godó ali, ó, é igual o godó, ó lá, ó, banana verde, entendeu? Que a gente tira, essa aqui é da prata. Eu da prata eu não ainda fiz isso ainda, mas parece que minha irmã falou que fez da prata e fica boa do mesmo jeito. Aquela ali é a banana da prata, gente, ó. Olha ali, deixa eu ver se eu consigo dar um zoom para vocês verem. Aqui, ó, ó, tá vendo ali, ó, ó. Aqui, ó, banana da prata, entendeu? Pode fazer o godó, que aqui é um prato muito típico, entendeu? Banana da prata, é palma, farofa, entendeu? Então é isso aqui, gente. Olha como é que ela é novinha. É que eu tô com medo de pisar aqui, com medo de coisa. Olha. Aqui tem formiga, gente, tem tudo. Olha o tamanho da formiga já no meu pé aqui, ó. Porque choveu, aí em qualquer canto que a gente encosta, tem um bando de formiga, ó. E é cada ferroada que dá na gente, minha filha, que só Jesus na calça. Olha. Cadê? Ela aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Tá vendo? Aí a palma, ó. Agora eu vou mostrar o andu. Ver se eu acho um pé de andu verde ali pra me mostrar também. Pera aí. Eu mexi aqui, deu zica. Isso aqui é o andu, gente, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui não tá tão bom agora, ó. Ele tem só o seco aqui, ó. Tá vendo? Mas o pé de andu é assim, gente, ó. Olha ali pra frente, tem mais pé de andu. Aqui tá. Olha aqui, gente, ó, como é que tá a água. Tá vendo agora que deu uma estiaginha, ó, pra vocês verem, ó. Eu mexi aqui nesse vídeo, gente. Não tá legal. Eu não sei o que que eu fiz aqui não, mas tá bom não, né? Eu não sei mexer assim pra dar zoom, essas coisas. Ó, a água aqui, ó, tá vendo? Debaixo do pé de abacate, né? Aí não tá muito bom pra andar por aqui não, gente, ó. Tem mato, tem um meio de cobra, né? O vento, o sol deu estiagem agora, ó. Aqui tem os pés de aipim, ó, que. Não sei quem foi que me perguntou se nós não plantamos aipim. Olha aqui os pés de aipim, ó. Aqui tem uma carreira de aipim. Só como choveu, gente, eu tá precisando limpar ainda, né? Pra limpar agora só com a destia, ó. Né? Mas aqui, olha aqui os pezinhos de andu novo. Aqui, ó. Olha o pé de aipim como é que tá bonito, ó, pra vocês verem, ó. Tá vendo? E aqui é o pé de andu novo, gente, ó. Andu não gosta muito de chuva não, viu, gente? Andu gosta mais de sol. Aqui a baixinha aqui, ó, de andu, ó. Tá vendo? Aqui, ó.
Se esse vídeo não ficar bom, gente, eu gravo outro. Se ele ficar bom, eu posto ele mesmo. É que eu dei um zoom aqui e o negócio tá meio trancado. Aqui, ó. Olha, o pé de aipim, tá vendo? Aqui tem duas carreiras, três de aipim. Uma aqui, essa aqui, outra ali. Esse é diferente, gente, ó. Esse é de outro. Ó as goiabas, gente, ó. Todas bonitinhas, mas não vinga, viu? O pé tá carregado, gente, ó. Mas porque não passa produto, né? Essa acaba caindo tudo, né? É que tá uma estiagem aqui, gente. Aí eu tô com medo de ir por ali. Com medo de cobra, sabe? Porque, olha, os aipim. Olha os andu aí, gente, ó. Aqui tudo tem andu, tá vendo? Tô com medo demais pra ali por causa de cobra, né, gente? Porque o tempo deu uma estiada. E elas podem sair pra tomar um solzinho, né? E eu que tô é fora de querer ver uma cobra. Deus me livre. Olha, tá vendo? Mas é assim, gente, ó, as coisas. E assim tá minhas hortas, gente, ó. Olha. Ali tem o pé de abroba ali, né? Aqui só tem cebola. Aqui tem uns pezinhos de couve, olha. Olha a horta ali, ó. Não nasceu muito não, ó. Alface, mais alface. É rúcula. Alface, cenoura ali. É pé de açafrão. Olha os outros que plantaram lá, ó, não deram saída, ó. Depois eu mostro direito pra vocês. O pé de alecrim tá bonito. Pé de capeta. E assim tá, gente, ó. Então era pra mostrar o pé de palma, né? Que eu nem sei se esse vídeo vai ficar bom, né? Ali o pé de abóbora tá bonito, ó. Aqui dele limpou a cebola ontem, que tava aqui limpando os matos. Ele plantou um espinafre aqui, ó, né? E vamos ver como é que vai ficar, né? Olha como é que tá hoje o tempo, gente, ó. Tá nublado, né? Agora deu estiaginha. Eu peguei e coloquei até umas roupas ali na... Ali na... Na cerca ali que eu tinha lavado, ó, que tava dentro da área. E tá assim, gente, o tempo hoje. Então fica todos com Deus, gente. Curte aí meus vídeos, pessoal. Comenta, né? Sobre o que vocês estão vendo. Só deu uma estiaginha, gente. Aqui tá uns 20 dias chovendo direto. Eu até escorreguei ali, ó. Pisei ali, escorregou, entendeu? Então não dá pra ficar muito andando por aí no mato não, né? Olha, a cebola tava cheia de semente, daí a gente tirou. Olha. Tá assim minhas hortas agora, gente, ó. Ali é um pé de aranto, ó. Né? Que nós bebe pra pressão. É bom pra pressão alta, isso que é bom pra muita coisa, né, gente? Aí a gente bebe, né? O alecrim também é bom, nós tomamos chá de alecrim com canela, eu gosto. Né? É um chá muito bom. Então fica com Deus, gente. Comenta sobre o que você está vendo, escreve, deixa o joinha. Beijo, gente. Fui. Fala aí se vocês já comeram palma.